A Polícia Civil concluiu o inquérito da tentativa de feminicídio dentro de um salão de beleza em Goiatuba. Glenilton Lopes Ribeiro foi indiciado pelos crimes de tentativa de feminicídio qualificado com aumento de pena por ser praticado em descumprimento das medidas protetivas de urgência e posse irregular de arma de fogo. O padrasto da Júlia Rodrigues está ao vivo com a gente e conta como a família recebeu a notícia do indiciamento do Glenilton e como a Júlia está. Hamilton Mério está ao vivo com a gente. Seu Hamilton Mério, bom dia. Obrigada por atender aqui a esse nosso pedido. Conta pra gente, primeiro, né? A gente quer saber como que está a Júlia nesse momento, qual que é o estado de saúde dela. Ontem a gente trouxe aqui a notícia de que ela teria sentido um dos pés. O que que os médicos disseram sobre isso? É um reflexo ou, de fato, ela pode estar sentindo um dos pés? Bom, a gente está acreditando em um milagre mesmo, né? A decisão médica anterior tinha sido que ela realmente não voltaria a mover a parte de baixo do corpo, né? E a minha esposa foi passar a creme nos pés dela e ela disse que sentiu as mãos da minha esposa. Então, isso... A gente está muito esperançoso que seja um sinal que ela venha voltar a movimentar a parte inferior do corpo. Estamos em oração e muito contente com esse fato que aconteceu. Um dia antes tinha acontecido de fazer uma... retirar sangue no pezinho dela e ela também sentiu a dor da agulha retirando. Então, isso são sinais que parece que para nós é Deus operando na vida dela e isso está deixando a gente muito contente. Sem dúvida alguma, a gente tem que acreditar que milagres acontecem, sim, e a gente confia, né, de que é mais um milagre que agora está acontecendo aí na vida da Júlia, que já conseguiu sobreviver a esse ataque desse ex-companheiro. E agora falando dessa questão do inquérito, né, que foi concluído, como que a família enxerga essa conclusão desse inquérito? Olha, a gente fica feliz com a ação da polícia, a polícia do estado de Goiás, principalmente a polícia civil, que encaminhou a promotoria pública, o inquérito concluso. A gente ainda não tem conhecimento desse inquérito, porque ele agora vai ser encaminhado para a promotoria, que vai nos cientificar de que foi essa conclusão. Mas eu tenho certeza e convicção mesmo que... a justiça será feita, sabe? Eu confio muito na polícia de Goiás, moro aqui há 20 anos no estado de Goiás e tenho muita confiança no trabalho tanto da polícia militar, que foi muito rápido em conseguir manter, em deter ele, como a polícia civil nesse trabalho. Na verdade, foi a própria polícia civil que conseguiu deter ele, né? E agora ela concluiu o inquérito e encaminhou à procuradoria. Nós estamos muito confiantes que a justiça vai ser feita. Hamilton Mério, a gente sabe que havia inclusive uma medida protetiva, né? Mas a família acreditava que ele fosse capaz de fazer isso? Ele já tinha feito ameaças nesse sentido contra ela? Jamais, jamais. Ele nunca tinha feito ameaça nesse sentido. Ele nos parecia uma pessoa não violenta, não era calmo, pelo contrário, ele era bem... às vezes ele ficava nervoso e alterava com pouca facilidade. Mas jamais imaginamos que ele pudesse ser uma pessoa agressiva a esse ponto. Nem nós, nem a própria família dele. Todo mundo acreditava, tanto é que a própria família me sugeriu até que poderia retirar a medida protetiva, porque ele não representava nenhum perigo. Aliás, o perigo existiu e existiu a confirmação do que ele era capaz de fazer. Bom, obrigada pela participação. Qualquer novidade que o senhor tiver, né, que a família tiver em relação ao estado de saúde dela, a evolução dela, por gentileza, nos comunique, porque a gente está de cá também na torcida. Eu tenho certeza que tem muitos telespectadores que estão em oração por ela. Então, nós vamos passando tudo isso para o telespectador, porque a gente tem muita fé de que a gente ainda vai conseguir trazer aqui a notícia de que ela, inclusive, voltou a andar, viu? Muito obrigado, viu? A gente vai continuar em oração e agradecemos muito pela oração de todos. Obrigada, obrigada. Fiquem com Deus, viu?